E quarta-feira por aqui. Falar aqui com vocês, gente. Continuando o vídeo aqui. Fiquei distraída aqui, gente, olhando a pista. Esse barulho que vocês estão ouvindo é carro do gás. Deixa eu falar aqui com vocês, gente. Mostra aqui. Olha, deixa eu mostrar o tempo, que maravilha. Nublado. Tá vendo? Choveu de noite. Que maravilha. Eu cheguei a... Deixa eu ver que hora é agora. Eu cheguei quase agora, são 8h47, que eu fui botar o menino na escola, lá no ponto. Aí, gente, eu tô fazendo aqui um café, tá com a água aqui no fogo, com açúcar. A pia tá assim, ó. Tem essa loucinha aqui pra lavar. Aqui eu já botei a carne Drumed pra descongelar pro almoço. E eu vou fazer esse cafezinho aqui. Eu vou ver se eu acho o tripé pra posicionar vocês. Deixa eu ver se eu boto aqui. Aqui é legal também. Deixa eu ver aqui, gente. Ó, a roupa que eu falei pra você, ó, ainda tá aqui, ó. Que eu falei pra vocês. Eu vou ver se hoje eu dobro. E deixa eu falar aqui uma coisa. O tempo tá muito gostoso, gente. Nublado. Deixa eu abrir essa outra janela. Aqui pra dar uma claridade aqui. Ai, gente. Mas quando começar a chover, olha lá, eu vou fechar pra não entrar a água da chuva. Deixa eu ver se tá aqui, ó. Ai, ai. Eu tava com tripé. Tava fácil, gente. Agora eu não sei onde eu guardei. Ó. Poxa, eu não precisava nem ter tirado a sacola. Daqui a pouco eu arrumo, porque só com a mão não tô conseguindo. Deixa eu botar aqui vocês aqui. Pra mim arrumar ali a baguncinha que eu fiz ali. Deixa eu ver aqui. Até 2030, a Amazônia deve chegar ao ponto Sempre de tem não alguém que se retorno. abastece E de se isso negócio acontecer, aqui. a Já para não ficar mais bagunça. Terminou, então, Pronto. sem acordo na sede com E os aqui, ó. circunstantes, é como a gente viu, com desmatamento, petróleo, ilha eleitoral que ele falou dos trazentes. Miriam, bom dia. E aí, eu quero ver se eu dou um jeitinho também nas minhas unhas, gente. Eu botei ontem, ó. Só que eu vou acabar de fazer, de lixar. Deixa eu, tô vendo ali. Eu tava vendo ali a pessoa pedindo informação. Vou acabar de fazer, de lixar, fazer café, preparar uma coisinha pra comer. Deixa eu botar vocês aqui.
Deu certo. Vai cortar um pouquinho minha cabeça. Aqui, ó. Tá limpinho o fogão, ó. Tá vendo? Aqui é a leiteira. Aqui é uma panela com leitinho que eu fervi. Aqui eu botei agora pra fazer o arroz. Mas eu acho que antes de preparar meu café, eu vou lixar a unha. Aproveitar o claro do dia, porque depois que escurece, eu não. Enxergo legal, né? Daqui a pouco vai escurecer, vai estar tudo escuro por causa do tempo. E a água ferveu. Pera aí, gente. Tá bom. Falar com a minha mãe ali. Nossa, que esse café, gente, fresquinho, ó. Pra vocês verem aí, né? Olha. Que delícia. Fresquinho. Bota aqui um pouquinho pra experimentar. Né? Só um pouquinho agora. Eu não vou comer com nada agora. Aqui. Deixa eu pegar meu cafezinho. Nossa, como tá gostoso. Um calor, calor não, gente. Tá um ventinho frio, sabe? Bom. Pra vocês, ó, tá limpinho agora, ó. Só tá aqui a carne descongelando e tudo limpinho. Deixa eu falar aqui pra vocês. Eu não consigo. Eu comecei a fazer antes de noite. Só que tava muito escuro. Não, amanhã eu termino. Muito largo eu não gosto, não. Fica legal. E eu vou cortar mais também, que eu tô achando grande, sabe? Tô achando grande.
tava muito grande, gente. Gente, eu uso esse amolecedor de cutículas, ó. Ele estava caído ali no chão. Só que quando os familiares pegaram os pertences dele ali, com Mas também quando eu não tenho. toda a parte do velório do sepultamento, o celular dele também foi Baixa a levado TV que junto tá com os alta. filhos. Gente, pintei. Deixa eu mostrar aqui, ó. Deu um jeitinho, gente. Tá. Enquanto seca, eu vou dar um pulinho ali na minha mãe. Deixa. Gente, tá uma coisa de louco. Toda hora eu tô perdendo esse controle. Vou fechar aqui. Borrou. Ah, dá uma fechada aqui na janela, porque se chover. Onde acontece a cúpula da Amazônia, que aliás está chegando ao fim sem um consenso sobre metas únicas para a Muita preservação da água. floresta e também para o desenvolvimento. Tô fazendo com o maior cuidado pra não. Tirando foto assim. Eu vou tirar o óculos depois e vou tirar foto. O que é que eu ia falar? Ai, não lembro. Não lembro, gente. Eu falei que enquanto a mão seca, eu vou lá. Aqui passando uma água. Também tá enorme.
ótimo. Viu? Que foi, Vitória? Que foi? O rabinho dela.